E aí, pessoal, tudo bem? Professor Doll, olha, não tem como escapar delas. As reuniões, elas acontecem em todas as empresas, organizações e vão continuar acontecendo. Elas são importantes. Mas afinal, qual é a frequência correta para reunir pessoas? Quanto tempo deve durar uma reunião? E como ela pode ser mais assertiva? Eu elegi cinco aspectos para você organizar melhor as suas reuniões. Esse é o assunto de hoje: reuniões organizadas. Primeiro aspecto é: defina bem a duração e os objetivos de uma reunião. Pode até parecer óbvio, mas uma reunião deve ter horário para iniciar e horário para terminar. Existe até um relógio bacana chamado Time Timer, que você pode colocar na parede, na sala de reunião, e ele mostra quanto tempo falta para terminar a reunião. Ainda dentro desse mesmo aspecto, o tempo, para que ele seja cumprido à risca, é necessário que haja uma pauta bem definida com assuntos pontuais e de preferência que essa pauta seja comunicada com antecedência a todos os participantes da reunião. O segundo aspecto é sobre a frequência e a duração das reuniões. Reuniões muito longas tendem a ser improdutivas. A chance do foco ser perdido é grande. A dispersão é quase inevitável. Prefira reuniões mais curtas, de 30 a 45 minutos, talvez com um pouquinho mais de informalidade. Nas metodologias ágeis, fala-se muito das stand-up meetings, que são as reuniões em pé. Normalmente, à frente de quadros com anotações, post-its, rabiscos. Sobre a frequência, via de regra, é preferível muitas reuniões mais curtas do que poucas reuniões mais longas. Nas metodologias ágeis, a frequência semanal é bastante adotada. Terceiro aspecto é o seguinte: nós somos humanos e aquele quebra-gelo inicial de uma reunião é natural, é saudável. Falar sobre a última rodada do Brasileirão ou criticar a escolha do novo ministro da Educação faz parte. Só cuidado para não se estender nisso. As futilidades, vamos dizer assim, não podem ocupar mais de 10% do tempo da tua reunião. O quarto aspecto: como você é o gestor, o cara que provocou a reunião, o gerente de projetos, é normal que você venha para a reunião cheio de regras e normativas. Mas tome cuidado, cuidado para não se tornar um ditador. Vá com calma, estimule, crie um ambiente propício à colaboração, estimule as contribuições, seja um catalisador. O último aspecto, e não menos importante, é o celular. O Sprint, aquele método usado no Google para testar e gerar novas ideias, que nós já conversamos aqui sobre ele. O Sprint, ele usa uma premissa muito bacana. Se a reunião acontece, por exemplo, numa mesa, todos os participantes, antes da reunião, depositam os seus celulares sobre a mesa, de preferência com a tela virada para baixo, para que as notificações não atrapalhem o fluxo da reunião. Se um dos participantes está esperando uma ligação importante, comunica com antecedência a todos e, principalmente, atende o telefone fora da sala de reunião. Eu penso sinceramente que esses cinco aspectos bem simples que nós conversamos aqui vai melhorar bastante as tuas reuniões. Continue comigo e até o próximo vídeo.